Chegando em Santana do Ipanema, minha gente. Aí, ó. Cidade de Santana do Ipanema, Alagoas. Essa cidade recebe pessoas de todas as regiões, todas as cidades vizinhas aqui do sertão de Alagoas. Por exemplo, Olho d'Água das Flores, Olivença, Pão de Açúcar, Monteirópolis, Batalha, Jaramatai, São José da Tapera, Carneiro, Senador Rui Palmeiras, também Olho d'Água do Casado, Piranhas, pessoas de Delmiro Gouveia, de Pariconha, de Canapi, Iapi, Mata Grande, também Ouro Branco, Água Branca, Poços das Trincheiras, Dois Riachos, também pessoas de Águas Belas, que fica aqui já próximo a Alagoas. Águas Belas que é Pernambuco, né? Mas divide aqui o estado de Alagoas. Pessoas de Palmeira dos Índios, pessoas de Major Isidório, também Estrela de Alagoas, pessoas de toda a região, né? Até porque é uma cidade que tem um comércio muito bom. Santana do Ipanema, que tem um dos melhores hospitais do sertão. Ó, pessoal, a Igreja Matriz Senhora Santana, né? Em Santana do Ipanema. A movimentação aqui tá boa, pessoal. A movimentação grande medonha. Mas tem que movimentar mesmo, né, pessoal? Cuidado, com atenção, máscara ali, uma senhora ali usando máscara. Tem que usar, né, com cuidado, com atenção. E vai dar tudo certo, Deus quiser. A vacina já chegou. Os especialistas, a ciência descobriu a vacina que vai dar um basta nessa situação. E a vida vai voltar ao normal logo, logo, com fé em Cristo, né, pessoal? Vamos ter cuidado, atenção, vamos se vacinar. A vacina é segura, não é? Por que é segura? Porque é a ciência que estuda, são os especialistas na área, não sou eu. Eu não sou médico, então não posso dizer que eu não vou tomar, porque não confio. Então a gente tem que confiar na ciência, minha gente. Não é? Aí, Santana do Ipanema, cidade bonita. Cidade do sertão de Alagoas. Nosso abraço a todos os santanenses. Nosso abraço aos santanenses que estão em outros estados, fora da sua terra, né? Em outros estados do país, até mesmo fora, né? Tem pessoas aqui de Santana, aqui da região de Alagoas, esses que moram em outros países, Estados Unidos, na Alemanha, na França, no Portugal, né? Pessoas que viaja mundo afora. Então, muito bonita a nossa querida Santana do Ipanema, pessoal. Ó, aqui tem lojas a nível nacional, né? Então, pessoas vêm resolver suas coisas, né, pessoal? Tá vendo aí? Quem é de Santana, menino, digo uma coisa a você: a saudade é medonha quando vê aqui as ruas da Grande Santana. Digo, oh, saudade da minha Santana do Ipanema, mano. Misericórdia, Virgem Maria, que deu saudade agora, viu? Tá vendo aí, minha gente? Descer por aqui pra gente mostrar pras pessoas que não conhecem Santana, não é? Aí tem mais ou menos uma ideia aqui, passando pelo centro aqui da cidade. Tem mais ou menos uma ideia como... Vai ter mais ou menos uma ideia como que é a Grande Santana do Ipanema. Tá vendo aí, minha gente? Santana do Ipanema, de um povo bom, pessoal. Um povo acolhedor. Povo alagoano, povo nordestino, povo brasileiro. São pessoas boas. Pessoas que querem o bem do outro, querem o bem do próximo, né, minha gente? Vendo aí, pessoal? Aqui é a Grande Santana. Devagarinho aqui pra você ter uma ideia, não é? Cidade bonita.
Tá vendo aí, minha gente? É, a nossa bela Santana do Ipanema. Vamos arrodear aqui. Destino Maracanã. É um bairro, pessoal, por nome de Maracanã. Tem aqui. Vamos seguir. E vamos mostrar aqui pra você. Pessoal, Santana do Ipanema, terra do Canarinho do Sertão, o Ipanema. Ipanema que participa sempre do campeonato da primeira divisão do estado de Alagoas. É conhecido Canarinho do Sertão, Ipanema. Abraço a todos os dirigentes do Ipanema, todos os jogadores. Não é, pessoal? Aqui a gente é tornando do outro lado da cidade de Santana do Ipanema. Essa estrada segue destino Dois Riachos, Cacimbinhas, Estrela de Alagoas, Palmeira dos Índios e daí por diante. Aqui é um radarzinho, ó. Esse radarzinho aqui passou a mais de 50, já sabe. Vai R$500 pro bolso do governo. Significa dizer que é roubo na lata, roubando o ser humano. Bota quebra-mola, rapaz. Vai evitar de estar comendo dinheiro do povo brasileiro, porque a estrada não tem. As estradas todas esburacadas. Coloca quebra-mola nas estradas, nas rodovias. Tira, deixa de estar roubando dinheiro do povo brasileiro. Porque o dinheiro que a gente paga de IPVA, do licenciamento, pessoal, dos veículos, da sua motinha, vai pra onde esse dinheiro? Porque as estradas por onde a gente passa é todas esburacadas. Aqui no nosso Nordeste, eu digo e provo. Não sei pra região do Sul. Aí pra que esses radares aí? Pra comer dinheiro do ser humano? Tem que arrancar e colocar quebra-molas, rapaz. Pronto. O brasileiro tem que saber cobrar os seus direitos, pessoal. É, pessoal, estamos em Santana do Ipanema. Tá vendo aí? Tá
na do Ipanema.